conhecido como o homem da paz e da caridade. Foi um padre amado e procurado por muitos. Celebrando a memória do primeiro santo brasileiro, canonizado em 2007, rezemos então por todos os padres e pelo nosso país. Vamos receber a procissão de entrada cantando. Yeah.
compaixão de nós. Perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos, acolhendo a sua intenção neste momento. Ó Deus, Pai de misericórdia, que fizeste de Santo Antônio de Santana Galvão um instrumento de caridade e de paz no meio dos irmãos, concedei-nos por sua intercessão favorecer sempre a verdadeira concórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentado para ouvirmos a leitura. Somos condenados à prefeitura de vida. Quando fazemos uma experiência profunda do amor de Cristo, que exige decisões, provoca divisão onde não há compromisso com sua mensagem. Ouçamos. Leitura da Carta de São Paulo aos Irmãos. Usa uma linguagem Leitura da Carta de São Paulo a Efésios. Irmãos, eu dobro os joelhos diante do Pai, de quem toda e qualquer família recebe seu nome no céu e sobre a terra, que Ele vos conceda, segundo a riqueza da sua glória, sede robustecidos por seu Espírito, quanto o homem interior. Que Ele faça habitar pela fé Cristo em vossos corações. Estejais enraizados e fundados no amor. Tereis assim a capacidade de compreender com todos os santos qual a largura, qual o comprimento, qual a altura, a profundidade e de conhecer o amor de Cristo, que ultrapassa todo o conhecimento, a fim de que sejais acumulados até receber toda a plenitude de Deus. Aquele que tudo pode realizar, superar abundantemente e muito mais do que nós pedimos ou concebemos, e cujo poder atua em nós. A Ele, a glória na Igreja em Jesus Cristo, por todas as gerações, para sempre. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. A resposta será: todos. Transporta em toda a terra a bondade do Senhor. Transporta em toda a terra a bondade do Senhor. Ó justo, alegrai-vos no Senhor. Aos netos fica bem glorificado. Dai graças ao Senhor ao som da harpa, na lira de 10 cordas celebrai-o. Transporta em toda a terra a bondade do Senhor. Pois reto é a palavra do Senhor, e tudo o que Ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. Transborda em toda a terra a bondade do Senhor. Mas os desígnios do Senhor são para sempre, e os pensamentos que Ele traz no coração, de geração em geração, vão perdurar. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor, e na nação que escolheu por sua herança, em toda a terra a bondade do Senhor. Mas o Senhor pousa o olhar sobre os que o temem, e que confiam esperando em seu amor, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Em toda a terra a bondade do Senhor. Deus
nas vossas lutas diárias, possais vencer. Possais conhecer qual é o insondável desígnio de Deus para convosco. Meus irmãos e minhas irmãs, isso implica fazer, estabelecer um corte radical com as nossas obras humanas. Paulo também nos vai dizer: nós precisamos suplantar a nossa carne. Aquilo que é daqui da terra precisa ser suplantado para aquilo que é do céu. E quem é que nos ajuda a suplantar, a estabelecer um corte radical com aquilo que é humano, as obras da carne, é o Espírito Santo. Então, tomemos partido do Espírito Santo, o partido de Jesus Cristo, através do Espírito Santo. Tudo o resto nos será dado para a Grécia, disse Jesus no texto segundo Mateus, capítulo 6. Buscai acima de tudo o reino dos céus e a sua justiça, e o resto nos será dado para a Grécia. Isso implica também uma luta, até com os nossos próprios familiares, até com os nossos próprios filhos, com as nossas filhas, com os nossos netos. Quantas pessoas são moduladas, quantas pessoas são contrariadas, quantas pessoas encontram barreiras e dificuldades, até no próprio lar, na própria família. As mulheres, as esposas que não são compreendidas pelos seus maridos, porque são da igreja, porque vão à missa, porque comungam, porque trabalham, porque se dedicam, passam a maior parte do tempo falando de Deus, enquanto na sua casa o marido fala de outra coisa. Enquanto em casa o marido fala de Jesus Cristo, a mulher fala de novela. É hora do terço na televisão, é hora do terço, sei lá, na Rede Vida, na Canção Nova, na Rede Aparecida, e lá o marido quer assistir a outra coisa, dentro de casa. São dificuldades, são barreiras, mas você, meu irmão, você, minha irmã, não pode desistir. Aguente firme. Este fogo que Jesus Cristo veio trazer, essa divisão. Enquanto os outros querem ir para o churrasco, vai para as coisas de Deus. Estabeleça a divisão. Que se perca, para mim, o mais importante é Jesus. Porque quem conheceu Jesus e fez uma experiência pessoal com Jesus, jamais deixará de seguir Jesus. O exemplo de hoje, Santo Antônio, Santana da Mão, deixou tudo para seguir Jesus e se torna o primeiro santo brasileiro declarado pela igreja. Não significa que ele seja o único santo, ou que tenha, mas o primeiro a ser declarado santo no nosso território brasileiro. Muito antes, provavelmente, há outros santos que na penumbra, na calada, no silêncio, eles se declaram, eles são santos, porque a santidade é individual. A santidade é aquilo que nos vem através da nossa aderência a Jesus Cristo. Outros santos, somos todos nós que estamos aqui, outros santos e outras santas, se nós perseverarmos, se nós aguentarmos firmes, se nós obedecermos aquilo que Jesus Cristo traça para nós. Doravante, o pai ficará contra o filho contra o pai, a mãe contra a filha contra a mãe, a sogra contra a nora contra a sogra, e assim sucessivamente, por causa do nome de Jesus Cristo. Permanecer firmes, aguentar firme. Aliás, disse Jesus, é mantendo-nos firmes que nós salvaremos as nossas vidas, as nossas almas. Ou seja, seu braço, e mantendo-se firme, que o Senhor salvará a sua esposa. Que vocês os dois salvarão os vossos filhos. Que todos nós salvaremos. É? Bernadinho, um amigo, e mantendo-se firme. Não deixe a peteca cair. Não deixe que o fogo do Espírito Santo se apague. Esse fogo que Jesus Cristo trouxe entre nós, que é o amor. Não desista da sua família. Não desista dos seus pertences. Não desista de seguir o caminho que Jesus Cristo traçou para nós. Porque é por este caminho que nós chegaremos no reino dos céus. E se você desistir, já sabe que a dúvida está arrebentada. E inclusive há alguns santos que dizem: se com Deus a vida está assim carregando, quanto mais ser Deus? Portanto, é Deus que está lhe mantendo firme. A cruz está pesada, sim, está pesada.
mas de quando é desde Jesus está lhe carregando no colo, está lhe dando força, está lhe animando, não desanima. Aqueles que desanimam e param, esses ficam escatelados, ou então ficam congelados, viram estátua de sal, e a salvação não chega. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, nos encher desse Espírito Santo, deste fogo do amor de Deus entre nós, que nos foi derramado profusamente através do seu Espírito, por meio de Jesus Cristo que veio até nós, que se fazendo um igual a nós, nos mostra quem é o verdadeiro Deus e nos revela que Deus é amor, Deus é paz. Tem fogo, tem fome. O desejo de Jesus é que a paz se estabeleça no mundo. Vamos rezar também para que o Espírito Santo nos ilumine nesse dia 28 agora, quando nós faremos as eleições, que o Espírito Santo nos capacite. Eu escuto muitas pessoas falando, são todos ruins, não há ninguém que se aproveite. Preze. O Espírito Santo é quem guia, que Ele tome comando desse nosso Brasil, que ilumine as nossas consciências para que aquele homem que nós elegemos como Presidente da República nos venha governar na justiça e na paz. Que respeite o direito à vida, que respeite a dignidade de todos os brasileiros e, acima de tudo, Deus. Depois de Deus, os homens, os brasileiros. Aí sim, a paz reinará no nosso Brasil. A ordem e o progresso serão uma realidade no nosso Brasil e Deus estará sempre no comando da vida de todos os brasileiros e brasileiras. Que Santo Antônio de Santana Galvão interceda por todos nós e atraia do céu as bênçãos de Deus sobre mim, sobre você, sobre a sua família e sobre o seu dia. Santo Antônio de Santana Galvão, rogai por nós. Vamos nos colocar de pé, vamos nos dirigir a Deus nosso Pai, colocando diante dele as nossas preces. A cada uma das preces, nós responderemos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Mostrai, Deus de bondade, as portas abertas da Igreja aos que sofrem a experiência da exclusão e da discriminação, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Libertai vossos filhos e filhas do pecado que acomoda e escraviza, para que conheçam a grandeza do amor de Cristo, rezemos. Senhor, escutai. Concedei aos missionários a fortaleza do vosso Espírito, para que sejam sinais da vossa bondade, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Ajudai as famílias a viver enraizada no amor e na fraternidade, para que superem as divisões e se ponham a serviço da comunidade, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Ensinai-nos a defender a democracia e promover a solidariedade entre as pessoas, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor nosso Deus, por vossa infinita misericórdia, ouvi e atendei estas nossas intenções e pedidos. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Ó Deus de bondade, que deste o índio, o velho, o homem, criaste em Santo Antônio de Santa Ana Galvão, o homem novo, segundo a vossa imagem, dai que possamos igualmente renovar-vos e oferecer este sacrifício de preparação por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Orações ao alto. Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário é nosso dever e salvação dar-nos graças em primeiro lugar. Senhor Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor, pelo testemunho admirável dos vossos santos e santas, revigorais constantemente a vossa Igreja, provando o vosso amor para conosco, dê-nos de recebermos o exemplo que nos estimula na caridade e a intercessão fraterna que nos ajuda a trabalhar pela realização do vosso reino. Unidos à multidão dos anjos de todos os santos, proclamamos a vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor meu Deus, o céu e a terra proclamam a vossa glória, os anjos de todos os santos, bendito que vem em nome do Senhor. Ossana, meu Deus, apesar do Pai, do seu santo e fonte de toda a santidade, santificai vós nossas ofrendas e amar sobre elas o vosso Filho, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando de prazer em grego e abraçando a divina paixão, ele tomou um pão, dando graças ao partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazem isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. E proclamamos a vossa ressurreição, vinde, Senhor Jesus. Celebrando vossa memória, a morte e a ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai o pão da vida no cálice da salvação e nos agradecemos por vermos tão mais digno de estar aqui na vossa presença e nos servir. E nós vos suplicamos que participamos do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente no mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos do vosso servo, o Padre Paulo Caniato, da Diocese de Benguela, falecido no domingo, que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhe que, tendo participado da morte de Cristo por batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos até dos outros, parentes, amigos e conhecidos, que morreram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós que estamos aqui na Igreja fisicamente, as pessoas que rezam conosco pela internet, pelo Facebook e pelo YouTube, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos São Pedro e Santo Antônio de Santa Ana Galvão, e todos que neste mundo nos serviram a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, na voz de Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Com fé e confiança, rezemos como Jesus nos ensinou. Pai nosso, livrai-nos de todos.
sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto dentro da esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Nosso reino, glória e glória. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que é na vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amor de Cristo, nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Meus irmãos, minhas irmãs, felizes. Somos todos nós convidados para receber o fogo do Espírito Santo através de Jesus Cristo, o Santíssimo Sacramento da Eucaristia. Ele é o Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Filho e Espírito Santo.
Amém. A todos e a cada um desejo um bom dia. Obrigado pela Eucaristia, pelo Rui e por cada uma e cada um de nós que veio a esta celebração eucarística. Uma salva de palmas. Louvado seja o nosso Jesus Cristo, para sempre seja louvado. E a você que nasceu conosco também um abençoado dia. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Ai de mim se eu não anunciar o Evangelho, é a minha missão. Fez outro.